E a aldeia Guarani de Itapuã é pioneira na realização de encontros culturais. Há 6 anos, promove e divulga a cultura indígena para não índios. Durante o encontro, cerca de 2.500 estudantes de todos os níveis visitaram a aldeia e participaram de atividades como grafismo, arco e flecha e trilha. E também adquiriram o colorido artesanato indígena. A terra indígena Mbiá Guarani Tecoá Pindó Mirim e a escola estadual indígena Inhamandu Nhemopuã de Itapuã, em Viamão, realizaram neste mês de abril a 6ª Semana Cultural. De acordo com o cacique Arlindo Vera Moreira, o objetivo é proporcionar aos não índios conhecerem a cultura Guarani. É para eles conhecer também de como é a organização do povo indígena hoje, né? Porque a maioria das vezes as escolas mesmo, né, quando se fala da questão indígena, é só no livro, né? E aí no livro sabe que é do passado, ainda antes de 1500 atrás. E o índio de hoje não é do passado, a gente existe, né? No nosso caso, nosso alvo principal são os alunos que recém estão se formando na questão da sabedoria, da educação, né? Então a gente está fazendo esse encontro já há 6 anos, né? Para a gente formar as crianças, ter uma formação tanto dos professores, né? Onde a gente conversa com as crianças, né? Tem jogos também da questão indígena. E esse aí, assim, a gente vai se conhecendo para quebrar também um pouco desse preconceito que eles têm, né? Sobre a questão indígena, a discriminação que a gente sofre muito hoje, né? A maioria dos casos, pessoas mais que lutam sobre o seu território, né? Então, é para eles poderem conhecer. Como eu sempre falo para as crianças, né? Vocês têm que conhecer, porque talvez os pais de vocês tenham esse preconceito, tenham essa discriminação sobre índio, porque, de certa forma, lá eles não conheceram o índio, né? E aí vocês hoje têm essa oportunidade de vocês estão vindo para a aldeia para conversar com os indígenas, com as crianças, né? Para que no futuramente, quando vocês crescer, a gente nem sabe qual patamar que vocês vão tá daqui mais anos, quando vocês tiverem formação, onde vocês vão ocupar o cargo político, né? Então lá, no momento que vocês ocuparem esse cargo político, também lembrar que vocês um dia viveram o dia de índio, né? Aqui na aldeia, vocês vão se lembrar disso. Hoje a gente é mal visto por causa da mídia, né? Porque eles não mostram a realidade atual, né? Então hoje a gente estamos formando as crianças para ter outra visão, né? Outra visão do passado, né? Hoje a gente tem o Centro Cultural, que a gente já reformou, porque a gente tinha participado com essa... com esse projeto da Semana Cultural, a gente foi conhecido no nível nacional, né? Onde a gente tirou segundo lugar no nível nacional do Itaú, né? Itaú Cultura, essas coisas assim. Então a gente tem esse reconhecimento mais para fora do que aqui dentro. Por exemplo, o município não conhece nada, não tem nenhum projeto em cima da questão indígena, né? Então a gente sempre... A gente não depende também dessa questão política para sobreviver, né? A gente sempre faz a nossa parte, né? Que nem hoje, a Semana Cultural é organizada pela comunidade, né? Junto com a escola, né? E junto com a parceria com a universidade da URGS, né? Então a gente tem essa parceria há 6 anos, né? E hoje, graças a Deus, isso aí tá se expandindo em várias aldeias também, né? Esse modelo de apresentação cultural na Semana Cultural, né? Vivenciar um dia na aldeia para conhecer mais sobre a cultura Guarani Mbiá inicia com a saudação Aguidivete, que representa boas-vindas. Ao som de cantos e danças, os visitantes são apresentados para a comunidade indígena e recebidos pelos professores, que nesse dia relançaram o livro bilíngue Curumim Contou, escrito em português e em Guarani, por crianças da escola indígena da aldeia e da escola municipal professora Ana Iris do Amaral. Na abertura do encontro cultural, o cacique Arlindo explica a intenção do dia de atividades entre indígenas e os alunos de diversas faculdades da URGS. O objetivo do mês cultural na aldeia é aproximar os não índios da cultura Guarani, promovendo a troca de experiências sobre o cotidiano na aldeia,
divulgando os costumes indígenas, como arco e flecha. O cacique também demonstra como fazer grafismo em camisetas, enquanto outras famílias indígenas comercializam o artesanato típico. Hoje, com 16 anos, desde os 12, Janaína faz artesanato, basicamente o arco e flecha. Nas várias cidades, às vezes tem convite daqui para outras aldeias e na cidade também. E daí vende bem? Sim, muito bem. Por isso tu pretende continuar? Uhum. Apesar de não fazer parte da área indígena, que é de 24 hectares, os Guarani de Itapuã delimitaram uma trilha em meio à mata nativa, onde os visitantes percorrem parte desse espaço, identificado com desenhos e palavras Guarani. Uma novidade na aldeia Guarani de Itapuã é o orquidário, cujas mudas foram doadas por um orquidófilo de Porto Alegre, que orientou Arnildo nos cuidados para com as plantas. Tem várias coisas para fazer. Tu melhora plantar uma orquídea para viver um pouco. Não é para mim. Eu vou guardar aqui um pouco e vou mandar para cuidar para toda a comunidade. Preserva a cultura e natureza, tudo, né? É isso aí. Estudante de História da UFRGS, Catiane visita a aldeia Guarani Imbiá de Itapuã pela primeira vez. O que me chamou muita atenção foi a escola aqui, né? O centro cultural aqui, essa recepção que foi feita pelos Imbiá Guarani aqui pra gente. E poder vivenciar durante todo esse dia um pouquinho da cultura deles, né? Como eles falaram, é um dia pra gente, não um dia pra eles, né? Então é fundamental que as pessoas conheçam as culturas indígenas, não só Imbiá Guarani, mas outras que a gente tem no estado do Rio Grande do Sul e no Brasil todo. E que a gente se aproprie um pouco do que significa essa cultura para que a gente não continue reproduzindo estereótipos construídos historicamente ao longo dos anos na sociedade, né? 24 famílias vivem na aldeia Guarani de Itapuã. Sobre projetos para a comunidade, o cacique Arnildo ressalta. Cada ano, cada mês, cada semestre, a gente tem vários projetos, né? Que nem esse projeto desse mês é semana de abril. Então a gente recebe escola, né? A escola para vir. E outros meses, conforme o tempo também, né? Tem quando é tempo tipo julho, junho, né? Quando é época de plantio, a gente já tem outra programação já meio que preparada, seria uma noite cultural, né? Mas é mais para adulto já isso aí, onde a gente ensina a nossa astronomia, né? Junto com o conhecimento da astronomia lá de fora, né? Então a gente tem cada ano, cada semestre, a gente tem vários projetos para executar na aldeia, né? Cacique, temos motivos para comemorar o Dia do Índio? A gente nunca teve motivo, né? Acho que esse Dia do Índio para nós seria uma lembrança de briga política, né? Porque para comemorar o Dia do Índio não para nós não existe, né? Acho que seria esse Dia do Índio, o Dia do Índio que o branco inventou, seria o dia do massacre dos povos indígenas, né? Então acho que nem de bom a gente até hoje não recebeu, né? Se fosse bom, a gente não estaria brigando na questão do território, na questão de política, tanto educação, saúde, que são precários que, em todos o nível nacional para povos indígenas, né? Então acho que o Dia do Índio seria uma data que a gente vai em busca dos nossos direitos, né? Por exemplo, hoje, semana que vem agora vai ter em Brasília, né? Nessa comemoração do Dia do Índio, onde a gente vai brigar sobre a questão de organização política, tanto a FUNAI e outros órgãos que é a competência da questão indígena, né? Então, acho que a Semana Cultural, a Semana do Índio, para nós hoje, a data seria uma briga que a gente tem para buscar nossos direitos, né? Que hoje a Constituição tem tem um capítulo que na Constituição, mas hoje não é respeitado. Hoje os políticos estão querendo tirar os direitos onde eles mesmos fizeram, né? Então a nossa briga seria desse sentido também. Não é só a demarcação das terras, mas também de manter a nossa Constituição,
que é obrigado os governos, o Estado brasileiro, fazer o seu papel, né, de atender os povos, não só povos indígenas, todo o povo brasileiro. Né? Hoje a gente está sendo massacrado pela questão da Constituição. Né? Então não é só um indígena, tem muitos os quilombolas também, estão no mesmo barco. Né? Então a gente tem essa luta lá em Brasília na semana que vem. Né? Eu gosto muito do meu povo, porque são 1.518 anos, né? E hoje a gente ainda mantém, com esse pequeno espaço, ainda a gente tenta manter a nossa cultura. Né? E ninguém vai, se não for nós, ninguém vai lutar por nosso direito. Né? Então a gente sempre tenta trabalhar nesse nível, até com os alunos da escola aqui dentro da aldeia mesmo. Então, para eles não esquecerem a sua identidade. Né?